O dia fechou com tendência mista nas bolsas da Europa. A maioria dos índices terminou o dia a subir, embora com ganhos muito ligeiros, isto depois de duas sessões consecutivas em queda, graças a notícias de resultados empresariais e também ao anúncio da mega fusão no setor da publicidade. Em Lisboa, o PSI 20 fechou a perder 0,3%. As quedas no setor bancário, lideradas por uma descida de mais de 6% no Banif, contrabalançaram o ganho acima de 1% nos títulos da EDP, que esteve a subir, tal como a subsidiária EDP Renováveis. A Altri e a Mota Engil lideraram as subidas. No mercado cambial, o euro desceu ligeiramente face ao dólar, mantém-se acima de 1,32. A cotação do barril de Brent mantém-se estável.